Não posso fazer nada por ele agora. Primeiro dia na Sibéria, isso... Constantine está a caminho, vindo da prisão. Precisamos arrumar essa bagunça antes que ele chegue. Nunca vi nada parecido. O filho da puta maluco correu pra cima de três homens armados com um machado na mão. Eu não sei como conseguiram pegar um deles vivo. Quem são essas pessoas, afinal? A equipe de reconhecimento disse que havia uma vila antiga no alto das montanhas. Ali! Fogo! Tem mais deles chegando. Eu quero que leve essas caixas o mais longe possível do posto, imediatamente. Tem munição dentro delas e não podemos perdê-las. Estamos seguros? Vamos sortir os alvos. Acho que estamos seguros. Melhor. Fiquem atentos até restabelecermos as comunicações com a prisão. Estamos sozinhos. Aquele era o helicóptero do Constantine. O que diabos ele veio fazer aqui embaixo? Não faço ideia. Eles capturaram um dos nativos vivos para interrogatório, mas nos cuidamos. Projéteis de 9 mil. Alguém enviou um. Estamos sob ataque! O que é aquilo? Uma velha placa soviética. Mas nós não Lenin viveu. Lenin vive. Lenin viverá para sempre. Porra, isso devia ser uma operação de rotina. O caminho nunca é fácil. Mas a Trindade espera que prossigamos assim mesmo. O que foi isso? Não temos mais tempo para isso. Atira nele, ou ele fala, ou vai morrer. Mete uma bala, agora.
tempo está correndo. Você vai morrer aqui, está me entendendo? A menos que me diga o que eu quero fazer. E não vai ser só você. O Exército Vermelho está... Você assiste. Eu vou te dar uma chance agora. Comece a falar. Onde está o resto do seu povo? Vocês derrubaram os tanques de combustível. Mas isso nem vai nos atrasar. Vocês acham que podem ficar... Adeus, adeus, adeus. Eles o pegaram. Aprisionado. Eu tenho que... Ah, não, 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 não. Deixei você no comando aqui. Sim, senhor. Não esperávamos resistência pesada. Você era meus olhos. Eu esperava que você visse. Você tem que entender o que está em jogo nesta operação. É, mas... Não. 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 Mentira. Não. Como alguém como você poderia entender? Calma. Nosso objetivo está ao nosso alcance, mas precisamos permanecer vigilantes. Se tivermos sucesso aqui, um novo mundo nos espera. Um mundo feito por nós. Constantin, precisamos de você de volta na prisão agora. Temos um prisioneiro aqui que pode saber de alguma coisa. Permaneçam fiéis e compartilharão a glória da fonte divina. Meu Deus! Por favor! O que faremos com ele? Não! Ninguém toca nele. Parece que temos outro vazamento de combustível. O que aconteceu? Essa coisa tem ainda sido... Tá bom, vamos fechar. Não podemos perder nosso combustível depois daquele ataque. Certo, deixa comigo. Segura bem essa parte. Eu só preciso de mais alavancagem. Droga! Essa junta tá danificada. Pode me dar uma ajuda? Sim, claro. Atenção, é um ataque!